Uma pomba perdida. Onde vai? Hoje onde a home que minha vida? Esse não como fica assim. Pomba perdida. Minha amor, entras onde vivi. Bem, tinha vida de coisa fácil. E as horas vai na buraga. Vem pegar, meu amor. Vem levar com o bom. Que vai na buraga. Então, o que é que tu achaste porque os mentores estão a falar? Queres ver muito mais? É só ver aqui no nosso site oficial.